Eu fiz uma casinha lá na serra, bem no alto onde mora o sabiá, que canta com toda a passarada, convidando a minha amada para ouvir o seu cantar. E quando eu fiz a... Esse é um dado, viu? É. Importantíssimo. Quando eu fiz a... Eu digo, eu fiz porque foi quem eu que mudei, foi eu que... Organizou. Eu organizei. E aí convoquei a família a aderir e houve assim uma receptividade extraordinária daquela convenção de 85. E vieram a Canaã, estiveram presentes, 402 matos. E agora com 100 anos está na hora de fazer outra, hein? Foi um... Para mim foi um negócio que ficou inviável outra. Outra. Possivelmente Canaã, né? É. Resultado. Naquela época, eu, quando eu bolei a convenção, eu direcionei uma carta a todos. De Bernardino, filho de Bernardino, dizendo que levantasse os descendentes de Bernardino em suas respectivas profissões. Isso. Né? E aí eu acho que foi Dazinha quem fez. Isso. E, ó, e todos os matos eu fiz. É. Na convenção de 85, como eu fiz esse censo, porque eu quando mandei a correspondência, eu pedia que me... Eu queria saber a descendência de Lope. Filhos, netos, o que tiver. E aí teve uma quase assim um índice de precisão de 90%. Quando eu somei, em 85, falta eu atualizar isso lá para cá, diga quantos tinham descendentes de minha avó, de Rosalina Rodrigues de Matos. É um dado para mim importantíssimo com essa história aí, Fernando. 1750 descendentes de Rosalina Rodrigues de Matos. É. E tinha... Muita gente. Naquela época, 102 formados em universidade. E 120 na universidade. E meu cálculo é esse. Descendentes de eu tomei como base Rosalina, que é a ancestral comum de nós todos. Lógico. Não inclui aí o pessoal mato de Cassimiro, de outras árvores que são ligadas à família, são parentes. Entendeu? Eu calculo que hoje só matos. Só descendentes de Rosalina deve ter uns 400 formados em nível universitário. É porque esse negócio é uma progressão geométrica, né? É uma progressão geométrica. Os filhos de Inocêncio são formados, não eram naquela época. Dos meus três, dois são formados. Não eram naquela época. Era menino. Manuel tem dois filhos formados. E por aí vai assim, entendeu? Moisés hoje deve ter uns três netos formados em direito, em medicina. De Tânia. Então, isso, eu queria atualizar isso antes de lançar o livro que apareceu. Agora eu vou mudar o livro e o livro apareceu. Então, essa história dessa descendência que é de Canaã, é o que eu digo, não são filhos de Canaã, porque os filhos de Esaú não são filhos de Canaã, mas sim, são filhos de um filho de Canaã. E Isaú, todos os filhos foram formados, e hoje já tem netos formados, entendeu? E por aí multiplicou essa... Oficialmente, a chegada da velha com os filhos é o marco inicial. É 1908. É. A visita do teu pai fez 100 anos agora. Mas a vinda do tronco, oficialmente, foi 8. Um bom ano. 1908. Fazer um movimento, então, acho que vale a pena. E a gente tem os matos sobre Nova Canaã, que é matos, Nova Canaã, que virou uma cidade que nós hoje chamamos da família Canaã. Lógico. Entendeu? Agregou-se. Porque foi misturando matos, Andrade, Vieira, Oliveira, não sei o quê. Rocha, não sei o quê, e virou tudo uma família só. É a família Canaã. É. Agora, a dona Cizinha sozinho aí, mas era outro. É. Porque até ela tinha
assim, convivências bem do bispo. Isso. E foi muito boa a entrevista dela, porque ela deu uma série de dados assim. É. Foi secretária da convenção. Da convenção, é. Secretária foi ela. Foi ela. E que passou no final a ser um patrimônio extremado, né? Era tia Cisa para todo mundo. É. Tia Cisa. Eu dizia, ela já não é mais um ícone localizado no clã, já passou a ser todo mundo em Salvador. E muita gente de Amargosa. Sim. Eu tenho colegas e amigos de Amargosa que consideram que Cisa, também chamam de tia Cisa. Cisa é. Entendeu? Ela era um... Agora, quem é a pessoa mais velha agora? Era Esther. Eu tenho a impressão que é, eu não me lembro, eu não sei, mas eu tenho a impressão que é Ruth é viva? É, tá viva. Isaura morreu. É, tia Ruth talvez. É uma das filhas de Benedito. Deve ser Ruth ou... Que deve estar com que faixa? 86. É, deve ser por isso aí. Quem canta com toda passarada, convidando a minha amada para ouvir o seu cantar. Sapucaia, Caraíba e Jatobá. Dança ao vento que sopra sem parar. E a cachoeira que entoa o seu canto tem balão.